Possamos agora juntos entoar o hino do município de Artur Nogueira, que será executado pelos alunos e professores do projeto Retreta, sob a regência do maestro Ricardo Michelino. Não são aplaudidos, mas a banda, o projeto, merece os nossos aplausos. Muito obrigado aos alunos e professores do projeto Retreta. Os integrantes da nossa frente de honra já podem se reposicionar e, sem mais delongas,